Estamos hoje num dos recantos da nossa lendária terra, a histórica cidade de Jaraguá, no interior de Goiás. Nascida no ciclo do ouro, Jaraguá tem quase 3 séculos de existência. É patrimônio histórico e cultural do estado de Goiás. Aos pés da serra, é uma cidade que tem muitas histórias e grandes nomes. Berço de povos indígenas, recebeu brancos e negros na época da colonização portuguesa. Uma riqueza cultural que deixou marcas na história. Nosso passeio pela história de Jaraguá começa hoje aqui, nessa linda e nova, romântica praça chamada Largo da Duquesa de Goiás. O Largo da Duquesa de Goiás fica aqui no Centro Histórico de Jaraguá e tem mais de 300 anos de história. Vem comigo, me acompanhe nessa viagem de volta ao tempo. Estamos no Largo da Duquesa. Aqui, século passado, morou uma senhora que fez parte da história de Jaraguá, Dona Maria Aranha. Essa região aqui era um pasto. Tinha a casa da Dona Maria Aranha, então era uma casa comum na época, né? Muitas janelas de um lado, muita janela do outro, uma entrada assim. Depois que você entrava na porta, você subia uma escada que tinha uma varanda mais alta. Ela era dona daquela fazenda Bom Jesus, toda a fazenda Bom Jesus era dela. A Maria Aranha casou com um tenente, Francisco Antônio Rodrigues Ferreira. E eles se casaram e tiveram esse filho, foi o primeiro filho deles, Manuel Rodrigues Suzano. Ele perdeu o pai, ele tinha mais ou menos uns 20 anos, ele falou para a mãe dele, mãe, se você financiar para mim, eu vou ser tropeiro, eu quero ganhar minha vida como tropeiro. Aí disse que ela deu quase uma centena de burros para ele, uma tropa muito grande para a época, né? Uhum. E disse que deu para ele, depois ele aumentou muito essa tropa, né? Então ele pegava a mercadoria da cidade de Goiás, que era a capital, e levava para o Rio de Janeiro. Ia passando por Uberaba, Uberlândia, comprando e vendendo. Em meados do século XIX, existia aqui um palacete, residência do senhor Manuel Rodrigues Suzano. Do outro lado da rua, era sua senzala, onde viviam seus escravos. Viu que era um palacete, diz que parecia com catetinho. Corrimão de ferro nas escadarias, vidros coloridos, que ele gostava muito lá no Rio de Janeiro, admirava muito o catetinho, que era o Palácio do Governo, né? Tinha as festas que lá, diz que era assim, governadores, senadores que vinham, sabe? Diz que era muito chique, regado a vinhos franceses que trazia nessas tropas. E a senzala, onde que ela ficava? Seria o fundo da câmara, dentro ali, no quintal da câmara. Era bem em frente ao palacete dele. Onde hoje está o estacionamento da Câmara Municipal, no século XIX, era a senzala dos escravos pertencentes ao senhor Manuel Rodrigues Suzano, que depois de muitos anos, já no século XX, veio abrigar mulheres desafortunadas que acabaram se tornando meretrizes. Um cabaré que teve como sua maior personalidade Dona Pacidônia, que era dona e administradora do bordel. Tinha um casarão lá que passou a ser... Essa praça, no século XX já, ela passou a ser... Uma praça assim que era proibido as mocinhas passarem, né? Porque era só mulher da vida que eles falavam, era cabaré, era muito na moda esse negócio de cabaré. Ali, onde é a Câmara Municipal, até o início do século XX, existia a Pensão Mineira, lugar que recebia os visitantes, imigrantes e os recém-chegados de Minas Gerais. A Pensão Mineira é onde é o início da Câmara, a frente da Câmara ali. Sim. Era uma casinha pequenininha. Pois é, a pensão eu tenho certeza que nós dormimos lá em 55, mês de abril. Eu tenho a impressão que essa pensão ali é onde que é a Câmara Municipal. Que a entrada nossa lá foi assim, desceu a rua e entrou para a pensão. Mas nós fomos hospedar lá uma noite, no outro dia nós levantamos cedo. Esse tempo era pensão familiar, eles falavam que não era, mas era, sabe? E tinha criança, tinha tudo, né? Aí nós esperamos esse caminhão que veio pegar nós para poder ir para nessa estrada de Itaguaru, para ir para Cantagalo. Aí lá nós paramos na estrada, a Laura foi pegar nós lá. No primeiro dia que ele me viu, falou assim, tia Antônia, hoje eu conheci a menina que eu vou casar com ela. Aí nós ficamos morando lá. Nós moramos lá um ano na fazenda do avô da Laura, morando por ali. Quando fez 4 anos que nós casamos.
O Largo da Duquesa de Goiás foi construída e doada a Jaraguá pela família do senhor Alaor Gontijo, conhecido por seu trabalho político e comunitário como vereador nos governos dos prefeitos Alano de Freitas e Dr. Paulo Antônio. Conheci Alaor, ele era dentista prático lá em Alvelândia. E o Inhô era candidato a prefeito. Nessa época, desde essa época, nós começamos a ter uma convivência mais próxima, sabe? Era Alvelândia, Palestina, Vila Aparecida, Cachoeira, que era em volta ali, tudo ele era conhecido. Inclusive, nós fizemos campanha ali naquele lado, sabe, naquele lugar, com ele. Mas o centro maior dele era Palestina, Vila Aparecida e Alvelândia. Conheci, foi o comício, já que o senhor Alaor, né? Ele era grande liderança da região do povoado da Avelândia, da Palestina, os primeiros dentistas, né, que teve, que cuidou daqui de Jaraguá, baluarte, criador do PMDB, vereador, sempre muito ativo, até o seu final de vida era uma pessoa que para a gente poder fazer campanha, estar na campanha, precisava ir lá, conversar, declarava apoio, participava, nunca se esquivou do debate político, da democracia. Eu gostava muito da Alaor, nós dois combinávamos muito, sabe? Ele sempre era preocupado com a região, pedindo melhoria. Na época do Tonhô, prefeito, o primeiro posto de saúde do povoado foi na Palestina, solicitação do Alaor. Então, e deixou um legado aí de filhos totalmente responsáveis com a sociedade, com a comunidade. Todos os filhos hoje são muito bem-sucedidos, todos seguiram aí o estudo, são exemplos. Acho que ele está muito orgulhoso da família que ele deixou. A ideia de fazer algo para Jaraguá já existia há muito tempo. Consequentemente, minha família, minha mãe mudou do norte para Vila Natalina, ali para a praça. Assim, em frente à pracinha. Daí surgiu, eu vendo lá, visitando minha família, vendo lá a ideia de uma praça, um espaço de uma praça, mas que estava praticamente com mato e árvores super crescidas e as pessoas colocavam lixo. Aí veio a ideia de falar com o prefeito e pedir autorização, se ele me autorizasse a fazer a praça ali. Então eu visitei, eu estive no gabinete, falei com o Paulo Vitor, ele me autorizou a fazer a praça. É um projeto piloto desse sistema novo de parcerias público e privada, onde a iniciativa privada, as famílias, tem essa oportunidade de estar cuidando. São Paulo já virou moda, já empresas, grupos, bairros adotam praças, espaços públicos de lazer. Alaor, como a pessoa sempre gostou muito de Jaraguá, que tem essa visão cultural, ele sempre me disse, desde quando nós vencemos as eleições, que ele queria tomar conta desse espaço de frente à casa da família. E ele fez esse projeto, e eu acho que ele tem outros projetos culturais também que ele quer fazer para o Jaraguá, sempre um amante da cultura, da arte. Então, hoje a gente vê essa iniciativa com muito carinho e que sirva como exemplo para as outras pessoas, famílias, empresários, que adotem espaços públicos, possam fazer isso aí para que a nossa cidade fique cada vez mais bonita, mais aconchegante. Eu precisava de uma pessoa local também que me ajudasse na execução do trabalho, uma pessoa como voluntário. Falei com a minha irmã, Márcia Gontijo, que é uma pessoa muito capacitada e muito de bom gosto, e ela aceitou, né, administrar lá o trabalho para mim. E foi assim que começamos. Então, a ideia partiu do Alaor, meu irmão. Eu sempre falava com ele, ah, Alaor, acho que eu queria plantar umas coisas aqui nesse espaço, até plantei umas vezes. Mas assim, tem gente que não gosta, que planta, porque plantei foi frutas, meu marido plantou, eu plantei, e arrancaram, né? Aí deu um clique nele, assim, de, sabe, fazer algo, né? Então ele, assim, o projeto foi dele, ele buscou aproveitar o espaço, que é bem pequeno, mas assim, bem charmosinho, sabe? E ele financiou tudo, foi financiado por ele. Achei brilhante, a pessoa totalmente ligada com a sociedade, né? Nós temos que entender que nós somos
convivemos em sociedade. Então a cidade ela não é minha, a cidade ela não é sua, a cidade ela não é de fulano. A cidade é de todos nós, deixando o legado de uma família tradicional, importante. Pai que prestou um grande serviço já na política, na cultura, a mãe, todos os irmãos. Mas assim, a experiência foi essa que foi desafiante, né? Em termos de curiosidade, por quê? Mas ninguém nunca fez isso, né? E foi muito inusitado, né? Assim, aprendi muita coisa, mesmo tendo prática na saúde da construção com meu esposo, a gente foi novo, né? Eu tive a participação dele também, que ele me ajudou muito, sempre buscava alguma coisa que estava faltando, me dava suporte, apoio, né? E assim, ao mesmo tempo eu não senti, nenhum momento eu não senti que era algo que impossível. Porque por ser uma coisa tão simples, né? Mas assim, saiu fora do padrão, né? Do que a gente não tinha o hábito de ver. Uma pessoa, né, que não é política, né? Fazendo algo pela cidade, pela comunidade. Nós temos um amigo em comum, tanto a Laura quanto eu, que é o Davi, que trabalha para nós já há um bom tempo. A parte estrutural, nós tudo era assim, nós dividimos, né, esse trabalho juntos. Aí o Davi veio, me ajudou bastante e realizou a parte, né, de pegar no pesado e fazer, né, e acontecer. Aqui nós tivemos a participação do serralheiro Ivaldo, ali da Valuar, nessa relheria Valuar, que é instalada na Vila Isaura. Um artista, sabe? Ele fez tudo, as luminárias aqui, a coroa, tudo artesanal, tudo manual mesmo, né? Então ele é uma pessoa muito habilidosa. E assim, os vizinhos, teve vizinhos que colaborou, igual eu falo pra você, tinha de, né, um trazia um lanchinho para o Davi, por exemplo, ele trazia uma água, essas coisas, né? Um certo suporte, né? Pra gente. Durante a construção, as pessoas paravam, né, perguntavam o que seria ali, o que a gente estava fazendo, e sugeria nomes e mais nomes para a praça. Apareceu vários nomes, inclusive as pessoas também pensavam que eu estava fazendo a praça para colocar o nome do meu pai, que foi vereador pelo município de Jaraguá, no governo do Alano de Freitas e de Dr. Paulo Antônio. Só que não era essa a ideia. Nessa mesma época eu estava cursando uma matéria no meu curso de História na PUC de Goiânia, Departamento de Estudo à Distância, né? Eu estava estudando o primeiro reinado do Brasil e a vida da família real, como a situação econômica do Brasil, política e tudo. Conheci uma personagem que era filha do imperador, que nasceu na época do Ciclo do Ouro de Goiás. Devido a isso, o imperador, ao reconhecer a princesa como membro da família real, que era algo que ele tinha que fazer oficialmente, ele resolveu, dada as novas descobertas em Goiás, da província de Goiás, dar o título de Duquesa de Goiás à filha dele. E vendo e conhecendo a história da menina, eu achei que seria interessante mostrar essa parte da história que até mesmo eu não conhecia, que Goiás teve, mesmo que oficialmente, uma representante dentro da família real, o que não aconteceu com os outros estados do Brasil. O interessante é que ela não era só nobre, ela era membro da família real, que faz uma diferença bem grande. E eu achei que Goiás poderia, Jaraguá poderia ter essa representação. Né, lembrar e contar a história, não só de um ponto de vista local, mas do ponto de vista colocando Jaraguá dentro de um estado e dentro de um império. E também eu evitei alguns, a ideia era evitar alguns conflitos com locais, com pessoas que às vezes gostaria que o nome da praça fosse de algum conhecido, e eu achei melhor pegar um representante mais distante. Como eu não tinha a intenção de colocar o nome do meu pai na praça, embora ele tenha sido representante, como eu disse antes, político do município durante os dois governos de dois prefeitos, eu quis fazer uma homenagem pela sua memória. Então eu fiz uma placa que conta a
vida do seu Alaor Moreira Contígio, vereador e representante de duas comunidades do município de Jaraguá, região de Palestina e Alvelândia. Então, a homenagem ao meu pai, eu achei muito de muita importância, porque ele foi uma pessoa também voluntário, sabe? Trabalhou muito em prol das pessoas, sem receber nada em troca, em termos de financeiro, né? Ele também era uma pessoa que gostava de fazer as coisas assim, por prazer, né? De ajudar, proporcionar. Então, a homenagem para ele eu achei muito justa. A gente sente que ele deve, onde lugar que ele está, ele deve estar feliz. Valeu a pena. Nossa, eu sinto muito honrada, sabe, de poder ter eu sido a pessoa, né? Não sei, nem acho que nem merecia assim, sabe? Quando eu começo a pensar assim, que antes era somente um espaço, né, que era abandonado, sujo. Hoje transformou num lugar que você pode sentar, você pode conversar, você pode caminhar, igual minha mãe caminha, a vizinha caminha. Então, assim, é um lugar, virou um lugar harmonioso. Mas valeu a pena, foi muito bom. Eu acho que, assim, para mim foi bom, assim, porque facilitou a vida de todos os moradores aqui para ter um ambiente mais saudável para se viver. E ele fazer esse gesto, eu acho que ele vai ser um exemplo aí para... porque... como diz assim, as palavras incentivam, os exemplos arrastam, né? Então que ele sirva de exemplo aí para essa atitude, a praça ficou linda, porque ele é muito zeloso, muito cuidadoso com isso aí. Parabenizo ele pela ação. Eu queria aproveitar a oportunidade para agradecer as pessoas que contribuíram para esse projeto, direta e indiretamente, né? Até para a elaboração desse vídeo, para esse conteúdo, e dizer que nós teremos outros projetos para a cidade, se Deus quiser. Vimos um pouco de como é rica a história cultural de Jaraguá, cidade que espalhou seus filhos por todos os recantos do planeta. Uma terra lendária que, com seu povo, enriqueceu a história de Goiás e do Brasil, com sua mistura de raças, de crenças, de costumes. Onde nobres e plebeus, vencedores e vencidos, juntam-se para construir a sua história. Ficamos por aqui. Até a próxima!